Bye.
Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Sri Gaura Bhakta Vrinda Bhaja Sri Krishna Yeah.
जय नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सुजान भक्ति वेदांत श्री भगवान श्री महाराज की जय। भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज की जय। श्री भक्ति प्रज्ञान केशव सिंह महाराज की जय। भक्ति सिद्धांत श्री सबसे प्रभुपाद की जय। रूपानुग गुरुवर्ग की जय। हरिनाम संकीर्तन की जय। पति पावन नित्यानंद प्रभु की जय। सचिनंदन गौर हरि की जय। अनंत कोटि विष्णु बिंद की जय। गौर प्रेमान ज्ञानतिमिरन्दस्याज्ञानञ्जलाशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदाय ते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्नि गौराद्विषे नमः। पञ्चकाउपतरूभ्यश्च कृपासिन्धुभयेव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्रीकृष्णचैतन्य प्रभुनित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसजी गौरभक्तवृन्द हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। भगवत वेदांत कुल महाराज पिओ फलाव começo a oferecer minhas mais humildes e respeitosas reverências ao meu mais querido e amado mestre espiritual Nityananda Pravishtom Vishnupada Paramahansa Sutra Sarsisima Sila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, a todo Guru Parampara Sipad Bhaktivedanta Vanda Maharaj, a todos Vaishnava Vaishnavis e a todos aqui presentes. Então, Krishna, ele é muito misericordioso. Quando a alma condicionada está iludida, confusa pelos modos da natureza material, sofrendo as agonias, as aflições desse mundo material, ela anseia e pede para Krishna: ó Krishna, por favor, me ajude. Krishna, ele faz o arranjo, ele vai procurar algum sadhu, alguma alma para vir ajudar essa alma, alguma alma liberada para vir ajudar essa alma condicionada. Krishna traz o devoto puro para aquela alma condicionada. Quando ele oferece para essa alma condicionada esse devoto puro, que é o guia. Porque só diretamente ele não pode chegar a Krishna. É impossível. Mas Krishna faz o arranjo, ele arranja o devoto puro, o sadhu, para vir. E o sadhu, o que o sadhu faz? O sadhu vai nos levar colocar os pés e lótus de Krishna. Ele vai nos oferecer aos pés e lótus de Krishna. Ele vai nos ensinar como se ocupar em serviço devocional, como realizar a essência de Bhakti. Sem a ajuda do sadhu, a gente não pode entender Krishna. O sadhu, ele é a manifestação de Shrimati Radharani. O sentimento de compaixão, ele vem, esse mundo material, para poder resgatar todas as almas condicionadas que estão aqui sofrendo nesse mundo esquecido, a sua verdadeira identidade no mundo espiritual. Agora, nós estamos pensando que nós somos homem, mulher, isso ou aquilo, americano, indiano, mas, na verdade, essa identificação, ela é temporária e falsa. Pela ajuda do sadhu, ele vai entender qual a nossa verdadeira identidade espiritual. E qual a nossa relação com Krishna, eterna com Krishna, que está encoberta pela essa energia ilusória de Maya. E é muito difícil se desvencilhar dessa energia ilusória de Maya. Somente pela a companhia e associação do sadhu que a gente pode se livrar e mitigar todas essas aflições materiais com a ajuda do sadhu, do mestre espiritual. Krishna dá o mestre espiritual. O mestre espiritual ele vai resgatar a alma condicionada desse mundo cheio de miséria e de conflitos. Então,
quando a gente ouve as narrações, né, das escrituras, direto dessa alma realizada, desse mestre espiritual, o que vai acontecer no nosso coração, qual vai ser o resultado disso? Nós vamos estar mitigando, expelindo todas as coisas auspiciosas que dentro do nosso coração existem, e Prema Bhakti vai estar se manifestando no nosso coração. O amor puro por Krishna vai se manifestar no nosso coração. Mas isso é um processo, assim, é muito fácil. Mas é mais fácil a gente seguir os passos, as pessoas que atingiram essa perfeição. Porque sem seguir os passos, estar sob a anugatya dessas pessoas, desses devotos, estão assim, totalmente tomados de amor e aversão por Krishna, o mundo coloca Vrindavan, nós não vamos poder adentrar nesse mundo de Bhakti. Então, somente pela graça imotivada dessa associação tão santa, tão assim, maravilhosa, a gente vai entender o que é Bhakti. Caso contrário, a Bhakti vai ser uma Bhakti assim, muito... criou algo assim muito da nossa viagem mental. Então, a gente está aqui, né? Tem essa grande oportunidade, né, mais uma vez, de estar assim na presença de uma pessoa tão, tão iluminada, que está nos inspirando tanto na vida espiritual, em Bhakti, trazendo Vrindavan, trazendo, né, essa doçura que nós não encontramos aqui nesse mundo material. A doçura que o sadhu vem dar não existe nesse mundo material. A gente pode procurar, a gente vai cansar de procurar, não existe. Aqui é tudo baseado em interesse e falso. Então, essa doçura, a gente, quando a gente está associado com o sadhu, a gente sabe que essa doçura existe. Ele manifesta. Porque o sadhu, o amor dele é tão grande por Krishna, ele controlou Krishna no coração. Krishna, ele tem um controle de Krishna. Por quê? Ele tem amor puro por Krishna. Porque ele controlou Krishna, ele pode nos dar Krishna, porque ele tem o controle, Krishna é dele. Quem pode dar Krishna? Só a pessoa que tem Krishna. Então, o sadhu pode nos dar Krishna, pode dar amor a Krishna. Então, aqui mais uma vez, agradeço a todos. Hare Bol, onde se acalpa, está no versão. Krishna Jivani fala. Padaya Radhikai Priyatmane Shri Srimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Chamane Goura Vigura Chandraya Radhikai Tadalaye Tadaya Krishnaya Bhaktaya Tada Bhaktaya Namo Namaha Vancha Kalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Paditanam Panavibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Primeiro, oferecendo minhas mais sinceras e respeitosas reverências aos meus mestres espirituais, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, e também a Sripada Vanu Maharaj, meu Shikshaguru, meu querido Shikshaguru. Queria também agradecer imensamente o Azul e a Bianca, Azul Serra e a Bianca Tânia, duas pessoas super queridas para a gente, para a Kalindi, para o Rafael, nosso Radharamana. Eles estão extremamente generosos. Não é só oferecer a casa que eles oferecem, eles sempre oferecem o coração. Isso é verdade. Isso é hoje, além desse Harikatha que o Padre Vanu Maharaj sempre fala, ele fala o Harikatha, as palavras de Krishna são transcendentais. Nossa alma é transcendental. Então, quando ele fala palavras para a alma naturalmente ela entra em júbilo, ela fica em alegria. Por isso, às vezes, por isso que normalmente ouvir o Harikatha é extremamente poderoso, ouvir sobre as histórias, os passatempos de Krishna, que é um dos nomes de Deus. Então, isso é extremamente poderoso. Depois, nós vamos fazer uma cerimônia. Essa cerimônia chama-se Anaprashana. É a primeira cerimônia de grãos que uma criança come. Nos Vedas está dito que nós temos vários corpos. Nós temos esse corpo material, esse Anamaya Kosha, que é esse corpo feito de alimento. Nós temos um corpo sutil,
que é o prana, que é o nosso corpo de prana, esse corpo sutil. Nós temos a nossa mente, que também é um corpo. Nós temos a inteligência, que é superior à mente, porque a mente arrasta a gente para todo lugar. Arrasta para o céu e arrasta para o inferno. Mas nós temos a inteligência, que é considerado um outro corpo. E a inteligência é superior à mente, porque ela sempre diz, olha, isso é certo, isso é errado, não faça isso, não põe a mão no fogo que você queima. Aí nós temos também a Tita, que é por onde... nós temos o corpo de Ananda, um corpo de bem-aventurança. Nós temos a Tita e nós temos a alma. A nossa alma movimenta o nosso corpo, mas ela não está... Ela é como um condutor que dá vida a um carro. Ela não tem contato com esse corpo material. Mas nós estamos nesse corpo material que é feito de 5 elementos. Então, todo dia nós comemos. Todo dia a gente acorda e come pão, toma leite, come fruta, come arroz, come cereal, come leguminoso. Então, essa primeira cerimônia, Ana, que é o alimento para o corpo, ela é extremamente importante. A gente, acho que já vimos aqui que tem um japonês, eu não lembro o nome dele, que fez uma pesquisa, que ele fala amor, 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 e a molécula d'água fica de um jeito. Aí diz raiva, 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 a molécula fica de um outro jeito. E se ele vibra amor e transforma a molécula d'água, imagina quando nós vibramos o santo nome que é transcendental em cima de um alimento. Quando a gente se alimenta desse alimento transcendental, todas as nossas células vibram nessa mesma sintonia. Então essa hoje é a função do Ana Prachana. É dar o primeiro alimento para a entidade viva, para a criança, para que ela coma essa Ana Prachana e todas as células do corpo dele, todos os corpos dela, comecem a vibrar numa sintonia transcendental. Isso é a cerimônia que vai acontecer hoje. Mas mais do que essa cerimônia, nessa era que a gente vive agora, apesar de nós fazermos a cerimônia de fogo, o Agni Hotra, apesar de nós adorarmos a deidade, tudo isso ajuda a manter a nossa consciência num estado de consciência elevada e transcendental. Mas a única coisa, nessa era que nós vivemos agora, tem esse mantra muito lindo que diz Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Eva Kevalo. Kalou Nasti Eva, Nasti Eva, Nasti Eva, Gatinha Natá. A única maneira, nessa era que nós vivemos, é cantar o mantra, cantar os santos nomes do Senhor. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Então, absolutamente nada disso acontece se nós não estivermos conectados com os santos nomes e se esses santos nomes não vier através de um guru, que é uma pessoa fidedigna que traz isso pra gente e instala tudo isso dentro do nosso coração. Vou deixar o Maharaj falar, mais eloquente, mais transcendente. Eu falo, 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 mas não realizei nada. Om Agyana Dimiran Rasya Gyananjana Salakaya Chakchuni Dangjina Tasmai Sri Gurave Gurave Gaura Chandraya Radhika Vaita Dalai Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadabhaktaya Namo Namo Mahavadannaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitana Namne Gauratisenam He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpati Bukesa Gopika Kanta Radha Kanta Namaskrute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneswari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya Om Vrindavai Tulasi Devai Priyavai Kesavasya Krishna Bhakti Prade Devi Sattvatai Namo Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sri Vasadi Sri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Krishna Jivani. So first of all, you can sit there. Okay, you can put the chair, no problem. Everybody can sit here. No. Down. I can sit to the floor. So first of all, I offer my humble, respectful obeisances unto the lotus feet of my Guru Pad Padma, Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad, Ashtutra Sadhimad Bhakti Vedanta, Srila Vaman Goswami Maharaj, and Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad, Ashtutra Sadhimad Bhakti Vedanta, Srila Narayan Goswami Maharaj. And simultaneously, I offer my humble, respectful Dhanavad Pranam, Lotus feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutra Sadhimad Bhakti Vedanta Srila Narayan Goswami Maharaj Bhaktivedanta Swami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnavis and present all of my respectful guests. Primeiro Sri Padban Maharaj oferece suas mais humildes e sinceras reverências aos seus mestres espirituais Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutra Sadhimad Shri Srimad Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj e a Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Astotara Shata Shri Srimad Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, ele presta suas mais humildes e sinceras reverências a Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Astotara Shata Shri Srimad Bhaktivedanta Swami Maharaj, o nosso Srila Prabhupada, presta reverência a todos os devotos, aos Vaishnavas, às Vaishnavis e a todos os devotos aqui presentes e os convidados. So, today, Kalindi Devi and Tarun Krishna. Tarun Krishna. What is your husband name? Radharaman. Radharaman and their son Tarun Krishna. And first grain ceremony, that is called Annaprasana. Hoje é a primeira cerimônia de grãos do Tarun Krishna, que se chama Annaprasana. Ele é filho de Kalindi Devi e do PH. Nós chamamos ele de pelo apelido, mas o nome dele é Radharamana Das. So very nice this also festival. Just I want to speak about the significance of first grain and ceremony. O festival está muito lindo e Shri Padban Maharaj vai dar o significado dessa cerimônia, que é a cerimônia do primeiro grão que a criança come. According to Vedic culture, de acordo com a cultura védica, when all the living entities, especially human being, takes birth from the womb of his mother, automatically he has five types of dates. Na cultura védica, quando a entidade viva nasce do ventre de uma mãe, ele nasce com cinco tipos de deveres. Srimad Bhagavatam also gives this statement, and how the human being dates with among the five activities. No Srimad Bhagavatam também está dito como a entidade viva ela tem que fazer esses cinco tipos de cerimônias, esses cinco tipos de deveres. Divorci Bhutapta Ninam Ninam Rajanam. Srila Sukhdev Goswami Pad told him Maharaj Parikhet, in this material world, all the human beings, they have five kinds of deaths. Shukadeva Goswami Pada perguntou a Maharaj Parikshit, ele disse, todas as entidades vivas, elas têm cinco tipos de débitos nesse mundo material. First, that's called Devarin. Devarin means debts from the demigod and demigodes.
O primeiro débito que tem se chama Devarim, que é o débito com os semideuses e as semideuses, com os semideuses em geral. Because demigod and demigoddess, they are giving air, water, these things. So all we also indebted with the demigod and demigoddess. Nós estamos todos em débitos com os semideuses porque eles nos dão a terra, a água, o fogo, o ar. Second, they were receiving. Muni rishis, they perform fire sacrifice. For this regard, everything should be purified. And so Srimad Bhagavatam explained, all the living entities also indebted with the Muni and rishis. O Srimad Bhagavatam também diz que nós, entidades vivas, estamos em débitos com os munis e os rishis, porque eles fazem cerimônias que nos purificam, purificam o ambiente e purificam a nós. Not only the muni rishis, they also giving the perfect instruction in our daily life and how to develop our spiritual life. E também nós estamos em débito com os munis, com os rishis, com as pessoas santas, porque eles nos ensinam como lidar, como fazer com nossa vida diária para avançar espiritualmente. Then Bhutarinas, Bhutarinas, all we also indebted with the other living entities. E nós também estamos em débito com todas as outras entidades vivas. And give an example, trees. We also indebted with the trees because trees giving the oxygen. And without oxygen, we cannot live. And trees also give everything to us. And fruits, flowers, everything. Wood. E nós também, como nós estamos em débito com as outras entidades vivas. Um exemplo é com as árvores. Nós estamos em débito com as árvores. Porque as árvores nos dão oxigênio, nos dão madeira, fruta, flores, sombra. Então nós estamos em débito desta maneira com as outras entidades vivas. Then another, also we also indebted with our parents. Nós também estamos em débito com os nossos pais. That is called matririn and pitririn. Que se chama matririn e pitririn. Because this body is coming from our parents, so we have the debts from our parents. Porque este corpo que nós estamos, ele veio dos nossos pais. Então, nós estamos em débito com ele. In our Shastra, so many glorification about the mother. You can not free from the debts of your mother, Matri. Na cultura védica, nos Shastras, dizem que nós temos muito débito com as nossas mães. Nós estamos sempre em débito com ela, porque nós ganhamos tudo dela. If you want to free from the debts from your mother, you have to serve your mother 7 births. Then you free from matrimony. Está dito que para nos livrarmos do débito que nós temos com as nossas mães, nós temos que nascer durante 7 vidas e nessas 7 vidas servi-la. So 7 births means how many mothers? 7 mothers. So how possible you free from the debt? You never possible. One mother then automatically. Então nós nunca ficamos livres do débito, desse débito materno. Porque se nós precisamos de 7 vidas para nos liberarmos dele, nós temos que nascer 7 vezes. E cada vez que nós nascemos do ventre de uma mãe. Então nós estamos eternamente em débitos com ela. Then Rajarin, Raja means we also debt from the king. E também nós temos o débito com o rei. But Kali Yuga completely opposite way. King, they also are taking everything from the subjects. But according to Vedic culture also explain, all we also indebted from the king. Because king, and he protects the country, so we also indebted from the king. Também é dito que nós temos um débito com os reis ou com os governantes. É óbvio que nessa era que nós vivemos agora, esses governantes, eles tiram absolutamente tudo de nós. Mas nós temos que ter assim, um débito, um respeito, porque, na verdade, os reis, o dever deles é proteger o país, proteger a cidade e nos proteger. If the king is good, then praja, that means subjects, they will be happy.
Se o rei é bom, os súditos também serão bons. And everything depends on and subjects, prajas, subjects they are happy. Everything depends on the characteristic of the king. What kind of the king? E para a população, para os súditos, nos casos dos reis, para os súditos ficarem bem, ou para os governantes, para a população em geral ficar bem, tudo depende de como vai o governo. Kali Yuga, most of the people, 90% politicians or key, what is called, they are taking so much money from the subjects. Taxi, these are things, and enjoying their many kinds of sense gratifications and corruption so much also. So how possible then people will be happy in this age of Kali? Mas nessa época que nós estamos vivendo agora, os reis, os governantes, eles tiram tudo dos súditos, eles tiram tudo da população, eles cobram muitos impostos, eles tiram absolutamente tudo da gente. Então, como é possível ficarmos felizes nessa era de Kali? And if the king or government were religious and kind, then the subjects they will be happy, otherwise not possible. E os governantes, eles também ficam desfrutando dos sentidos o tempo todo. Mas se os governantes ou os reis, eles não forem pessoas religiosas, será muito difícil que os súditos fiquem felizes. But anyhow, our scriptures also explain, Vedas explain, all the living entities, they also inherited from the king. Mas a cultura védica diz que nós estamos em débito com os reis, com os governantes. So now, Srimad Bhagavad explain, how will you free from the debts from these five activities? E também no Shastra está explicado como que nós podemos nos livrar destes cinco tipos de débitos. So Srimad Bhagavad says, Gato Mukunda Parihutta Kartavam. When you completely, absolutely surrender lotus feet of Krishna Mukunda, then we will be free from all kinds of debts. O Shri Bhagavatam está dito que nós nos livramos de todos os tipos de débito se nós nos rendemos totalmente e absolutamente aos pés de lótus de Krishna, Mukunda. And if you not surrender to lotus feet of Krishna, Mukunda, then you will never free from any kinds of debts. Se nós não nos rendermos aos pés de lótus de Krishna, de Mukunda, nós nunca nos livraremos de nenhum tipo de débito. This is important. Gato Mukunda Parihutta Kartavam. Giving up all kinds of duty and responsibility and completely, absolutely surrender lotus feet of Krishna. For this regard, Krishna says to Arjuna, Sarva Dharmana Parityajya Mamekam Saranam Braja Aham Tvam Sarvapapibhyo Mukshyamami Ma Shucha. Sarva Dharmana Parityajya. Giving up, abandoning all kinds of rules and regulation and dharma and completely surrender to me. I promise to you, I assure to you, free from all kinds of your sinful activity and give liberation. Because Krishna told, I am called Mukunda, Mukti Dadati Jasa Iki Iti Mukunda, who gives them all kinds of liberation, salvation. And so just to surrender unto my lotus feet. Então nós devemos nos render aos pés de lótus de Krishna, de Mukunda. Nesse verso do Bhagavad Gita está dito que nós devemos abandonar todos os tipos de atividade, que nós devemos abandonar todos os tipos de dharma, de religiosidade e simplesmente nos render aos pés de lótus de Krishna. E ele fala esse verso para Arjuna e ele diz, eu garanto isso para você, se você se render aos meus pés de lótus, não vai ter nenhum tipo de pecado para você e eu vou te proteger de todas as maneiras. E o nome de Krishna, que significa Mukunda, é aquele que dá a liberação. That means is what? If you not do bhajan and sadhan to Krishna, and especially in the Kali Yuga not chant holy names, you will never perform any kind of death.
E está dito que se nessa era de Kali, se nós não adorarmos os pés de lótus de Krishna e não cantarmos os seus santos nomes, nós nunca ficaremos livres de nenhum tipo de débito. Maybe your question will come, I will take lot of loan from someone, Sundarananda Prabhu. Lot of what? Loan, money. Okay. Yeah. Then I will tell Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. No need back to money to him because I'm free. No, you cannot do this. Because Nama for art. Pegamos um empréstimo bem alto aqui com o nosso amigo Sundarananda, um grande comerciante. E a gente pensa assim, olha, eu peguei esse empréstimo para ele, mas tudo bem, eu não preciso devolver porque eu vou cantar Hare Krishna, Hare Krishna. Não, a gente não tem que fazer isso, a gente tem que pagar, porque senão isso se chama Nama Parada, ofensa ao cantar dos santos nomes. You know, there are 10 types of offense of holy name, Dasa Vidana. One, Nam Bale, Papa Buddhi, one who commits the sinful activities by the dint of Harinam. This is Nambali Papa Buddhi. They think, okay, I'll take money, I'll do sinful activities, and then I chant holy names, then I'm free from sinful activities. No, this is Nambali Papa Buddhi. Existem 10 ofensas de cantar de santos nomes, e uma delas é cometer atividades pecaminosas apoiadas no cantar de santo nome, como eu vou sair por aí, eu vou disputar, eu vou pegar dinheiro emprestado, eu vou fazer atividades pecaminosas, mas tudo bem, não tem problema, eu vou cantar o Mahamantra, eu vou cantar Hare Krishna e vou me liberar disso. Não, isso é errado. Isso é uma nama parada, é uma ofensa ao cantar. So now come to say, because our scriptures explain, you have to follow all the rules and regulations of the scriptures, Ved, Puran, Upanishad, Shruti, Smriti, Naradadi, Pancharatri, Vidhin, Vina, Vaikantiki, Harir Bhakti, Utpadaki, one who does not follow the rules and regulations, Shruti, Smriti, Narada, Pancharatri, you think I am 1.8. Actually, he makes the disturbance of the society and he will never develop his spiritual life. Está dito que aquela pessoa que não segue as regras e regulações dos Vedas, dos Puranas, dos Upanishads, dos Smritis, dos Shrutis, do Narada, se ela pensa assim, ah, eu estou unidirecionado a fazer alguma coisa, mas ela não segue as regras e regulações que existem da vida espiritual, essa pessoa nunca vai avançar em vida espiritual. For this regard, Smriti Shastra gives many kinds of rules and regulations. How an ordinary person to develop his spiritual life. Por isso, os Shastras, eles dizem como uma pessoa comum pode avançar em vida espiritual. And good impression come in his mind. E seguindo essas regras, boas impressões aparecem na sua mente. For this regard, 10 types of sanskar, impressions in our scriptures explains. Smriti Shastra explains. Então, nas escrituras dos Smriti Shastras, dizem que existem 10 tipos de impressão que vem para a gente desenvolver a nossa vida espiritual. Maybe you have seen Indian one goddess, Devi. Talvez vocês tenham visto alguma Devi, alguma semideusa na Índia. Her name is called Devi Durga. Vocês talvez já tenham visto a Devi Durga. She sits on the back of lion or tiger. Ela, Devi Durga, ela está sentada nas costas, ela está sentada ou num leão ou num tigre. Her name is called Durga. Durga means Durga Rakshati Iti Durga. That means one protects all the living entities in the jail of the Maya. O significado de Durga é aquela que protege todas as entidades vivas que estão trancadas na prisão de Maya, da ilusão. Understand? If you committed offense, aparad, then government put you in jail. And the jailer, who is the controller of the jail, he will give instruction to you. According to instruction, you have to stay in the jail. In the same way, conditioned soul, but the jiva committed offense Lord Krishna, then Mayadevi, she puts us in this mental world. And she controls to us. Se nós fazemos alguma atividade errada, o governo nos dá uma punição e nos coloca na cadeia.
Da mesma maneira, nós fizemos alguma atividade contrária a Krishna e por isso nós estamos aqui nessa prisão de Maya, onde ela nos controla. So who is the controller of the jail? E quem é essa controladora dessa cadeia? Hã? Durga. Durga Devi. E quem? She is controlling. You cannot escape from the jail. E quem está controlando este mundo de ilusão? Quem está controlando isso é Durga Devi. Por favor, não esqueça. And if she will please, then you can stay very nicely in the jail. And or sometimes she will be a little bit beat to you. She will beat because her duty. To give the punishment. But less punishment. If she will please with you, then she will give less punishment. Punishment. Se nós satisfizermos Durga, que é quem está no controle desta prisão de Maya que nós estamos, ela vai, se nós satisfazermos ela, ela vai fazer até essa prisão um pouco melhor, um pouco mais calma. Mas ela sempre está nos batendo, nos dando uma punição, porque esse é o dever dela, é de nos punir. Understand? How will free from the jail? When we chant holy names, then you free from the jail. Otherwise, still no one can escape from the jail. E qual é a maneira de escaparmos dessa prisão? É cantando os santos nomes. De outra maneira, não escaparemos dela. Then, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. If you chant holy name, then Maya Devi, she will be free. Then from the jail. She will be always then kicked out from the jail. E se nós cantarmos os santos nomes, Maya Devi vai nos livrar da cadeia, vai nos botar para fora. But we are in the jail, what to do? How? What will do now here? Mas nós estamos nessa prisão de Maya, nessa prisão de ilusão. Então, o que fazer agora? Have to chant holy names. This is true. Cantar os santos nomes é uma Because verdade. Without chanting holy names, there are no any process to get out from this jail. Sem cantar os santos nomes, que é para essa era, a gente não tem como escapar dessa prisão. But anyhow, you have to give some, what is it called? Please. To Maya Devi, then she will be give punishment, less punishment to us. Mas de qualquer maneira nós temos que agradar Maya Devi, assim ela nos dará menos punição. So for this our Vedas also explain that goddesses, Devi Durga, in her hand, how many hands first to understand? Ten. She has 10 hands, dasa bhuja. Dasa bhuja, dasa means 10. Bhuja means hands. Devi Durga, she is sitting on the back of the lion or tiger and she has 10 hands. And in her 10 hands, 10 kinds of weapons. Vocês acreditam que quase que todo mundo aqui já tenha visto um desenho da Devi Durga. Então, Durga Maia, ela está sentada normalmente num tigre ou num leão. Ela tem 10 mãos da sabuja e em cada mão ela carrega uma arma. But why she is holding the 10 hands, 10 types of weapons. E por que ela carrega 10 tipos de armas diferentes em suas 10 mãos? Those jivas are not following and doing 10 types of impressions, sanskar. Then Maya Devi Durga, she will give punishment to us. Então, por quê? Ela tem 10 mãos e 10 armas, uma em cada mão. Isso, a simbologia é que se a entidade viva não faz os 10 sanskaras, ela pune a gente com uma das armas. So, 10 impressions in our Smriti Shastra explain. Então, está dito que nós temos 10 impressões, 10 tipos de sânscaras. O Smriti Shastra fala isso para a gente, que nós temos 10 tipos de sânscaras. First, there is called Janma Sanskar. O primeiro é o Janma Sanskar, é o sanskara do nascimento. Understand? Janma Sanskar coming.
and when he took birth from the womb of mother. And that time, one kind of sanskar, impression, special mantras and chanting, that's called Janma sanskar. And that sanskrit actually called Garbhadharana sanskara. É, a primeira impressão é que quando você fica, quando a mulher fica grávida, se canta um tipo de mantra para ela no ventre para proteger. Isso se chama Jana Sanskara ou Garbhadhana Sanskara. And after Garbhadhana Sanskara, then Janma Sanskara, taking birth from the womb of mother, that time also another types of impression, giving, donation, charity, and this also, as like when Krishna took birth from the womb of mother Yashoda, that time Nanda Maharaj, and he also performed and Krishna Janma Sanskar. E o outro sanskara, a outra impressão que fica é quando a criança nasce no dia do seu, no seu nascimento. Ela nasce e aí as pessoas dão, na cultura védica, dão doações, fazem festa, como Nanda Maharaj fez quando Krishna nasceu. Understand? There's many kinds of sanskara there. And Srimad Bhagavatam, that is called Jata Sanskar. Nandastu Atmajutpanne Jato Gladu Mamone. Srimad Bhagavatam gives evidence. When Krishna, he took birth from the womb of Mother Yashoda, that time Nanda Maharaj, he also performed Jata Sanskar, Janma Sanskar, Krishna Janma Sanskar. And Ahuana Viprano, that time Nanda Maharaj, he also called all the brahmanas, and they, by the brahmanas, and he performed Janma Sanskar, and purification, some mantra, this way. Está dito que Krishna, quando ele nasceu do ventre de Mãe Yashoda, seu pai, Nanda Maharaj, ele fez esse Janma Sanskar, esse ato de nascimento. Ele chamou todos os brahmanas, todos os sacerdotes, e eles ficaram cantando mantras. In the Smriti Shastra, our scriptures, many kinds of sanskar, but 10 important sanskar has described in our Shastra, Vaishnava Shastra. No Smriti, no Shastra, na cultura védica, nos livros védicos, estão dizendo que 10 tipos de sanskaras, de cerimônias, vamos chamar assim, elas são prescritas. Existem muitas, mas 10 são as principais. And then actually called the Churakaran, that means Parjar is called, first hair cutting sanskar, that is called Churakaran sanskar. A cerimônia de cortar o cabelo pela primeira vez. And then Annaprasana sanskar. Annaprasana, que é a cerimônia. That is called first giving grain ceremony. E tem essa Annaprasana, essa cerimônia de Annaprasana, que é quando a criança come o primeiro grão, o primeiro cereal. There's some rules are there also. And if the female baby, that time first given is 5 months, or male baby, then is 6 months, in this Shastra giving. E também assim tem algumas regras. Se é uma menina, tem que comer pela primeira vez aos 5 meses. Se é um menino, come a primeira vez depois dos 6 meses. And then Vidyarambha Sanskar, how to first and to learn and from the Acharya Shastra, that's called Vidyarambha Sanskar. Também tem o Vidyarambha Sanskar, que é quando você aprende pela primeira vez do guru, de um acharya, sobre o Shastra, sobre as escrituras védicas. And if I tell you all sanskar, then your head starts to spinning, because it's very difficult for to understand. Se ele nos falar todos os sanskaras, todas as cerimônias que se fazem, a nossa cabeça vai ficar girando e a gente não vai entender muito. Understand? Because Western country means is what? And what is that? Drink and be married. So they don't know this too much sanskar. If I speak too much sanskar, then their head start to spinning, Maharaj, too much. Ele disse que se ele nos contar todos os sanskaras, todas as cerimônias, nossa cabeça vai ficar rodando. Porque diz que no mundo ocidental as pessoas querem duas coisas, beber e casar. And if I tell too much also vairagya katha, renunciation, then also itadi there, and Western devotee head start to spinning. Esse Maharaj também falar sobre uma vida renunciada, como nós devemos levar essa nossa vida de renúncia, a nossa mente fica rodando e diz, Maharaj está falando demais. And for this year, Sai Maharaj just told, the five, follow the 5 principles, there is enough for you.
Nana, por. Por isso é. Hari five also coming. Yeah. Então para nos teria osuna, de outro lado, todo vida. Panchama stanam, sarnam panchama stanam. No problema. Então por isso Bhaktivedanta Swami, nosso Srila Prabhupada. Oi, entra. Hari bol. Pode entrar, pode entrar. E ele diz então, ele disse que nós devemos seguir quatro princípios básicos e deixar os outros para ser devagar. Para se acomodar e sentar. There the luggage put in the down, people can sit. Tira essa bolsinha. Deixa eu ver se ele for. Dutam panam striya suna jatra adharma chutur. Fala, four principles. And five. Então, os quatro princípios são: nós não devemos nos intoxicar. Nós seremos vegetarianos, não comeremos nem carne, nem peixes, nem ovos, não praticar sexo ilícito e nem jogos de azar. Once I remember, in Navadvip Dham Parikrama, my Guru Srila Vaman Goswami Maharaj sitting, that time one Western devotee met with my Guru Vaman Goswami Maharaj. He asked to Gurudev, what is the conception about the Western devotees, they are doing bhajan and sadhana? What is your conception? What do you, have you any comment? Um dia, um devoto ocidental, um discípulo ocidental, encontrou o Shri Bhaktivedanta Vamana Maharaj, o guru de Shri Padmanabha Maharaj, e perguntou a ele, qual é a sua concepção a respeito dos devotos ocidentais fazerem bhajana e sadhana, que são as práticas de meditação e de cantar dos mantras? Then my Gurudev just told this God, I will be very happy if the Western devotees follow the four principles and chant holy names. My Gurudev told. Aí ele disse, eu vou ficar muito feliz se todos os discípulos ocidentais seguirem esses quatro princípios e cantarem os santos nomes. É, very difficult. So follow the four principles in Western country. É muito, not so easy. É muito, muito difícil seguir esses quatro princípios regulativos aqui nos planetas, nos planetas. Nos planetas de verdade. This is true. Aqui no Ocidente. É? Because Western country, all the devotees sitting, middle of, around the fire. Porque aqui no Ocidente é como se nós, os discípulos, os devotos, estivéssemos sentados no meio do fogo. And here everything is also free. And no one can also disturb to your enjoying sensibility. If you not enjoy sensibility, also they disturb to you. Yeah. Porque aqui tudo é liberado. Opposite. Aqui tudo é liberado. E aqui todo mundo é liberado, você desfrutar dos sentidos, isso é normal, ninguém te perturba, ninguém fala nada se você estiver fumando, ou se você estiver jogando, ou se você estiver comendo o que você desejar. Muito pelo contrário, se você não desfruta, se você não come, se você não joga, se você não bebe, aí sim é que as pessoas vêm perturbar a gente. É? Digitura. If your son or daughter not drinking alcohol, then no, neighbor will say, oh, your son not drinking alcohol. Why not? Our India completely opposite way. If anybody knew your son or daughter drinking alcohol, then go, oh, this is completely abandoned. They will be what? Abandoned. É completamente diferente. Assim, aqui se nossos filhos não bebem álcool, não fumam, não saem por aí, o vizinho vem e diz, meu Deus, o que é que tem errado com seu filho? Não foi ali tomar uma cerveja? Olha só como é que ele está. Na Índia, o pensamento é completamente oposto. Se seu filho está saindo na rua, bebendo, fumando, os vizinhos vêm e dizem, nossa, seu filho está bebendo, está fumando. Alguns chegam até a deixar ele um pouco de lado por causa dessas atitudes dele. So, for this five years, my Gurudev also told these things in the Western country, following the four principles, and every day chanting 16 rounds holy name. This is enough. My Gurudev told. Because this is too much hard strategy for the Western also. E Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, que é o guru de Shri Padmanabha Maharaj, disse que para os discípulos ocidentais,
seguir os quatro princípios, cantar 16 voltas diárias de japa, no canto dos santos nomes, cantar na japinha, no rosário, é o suficiente, porque é muito difícil para a gente aqui levar um padrão mais sério. Mais sério, não digo, mais difícil, mais austero. Just you put the incense smoke coming, then and your upstairs neighbor will be complaining. Why you are putting this bad smell? But every day there are bad smell coming from the putting the mount original meat in the fire. That is very nice. Aqui, se às vezes nós acendemos um incenso em casa, o vizinho vem e reclama, diz, nossa, que cheiro ruim, que cheiro forte esse. Mas se ele assa uma carne na sua casa ou na casa ao lado, o outro vizinho diz, que cheiro gostoso esse que está acontecendo. Aqui as coisas acontecem de uma maneira oposta. This is true. I am traveling more than 20 years about. So I have experience in looking the Western country, how their culture. And many devotees also saying this thing. If I do puja little bit well, then neighbors complain. If the smoke of the incense, they complain. But they when the just downstairs they are putting the meat in the fire. And bad smell coming, and they are, nice. Look at this thing. Sri Prabhupada Maharaj está dizendo isso porque ele faz 20 anos que ele está viajando pelo Ocidente, ele sai pregando, ele fica normalmente 3 dias em cada lugar no mundo, ele sai pregando por todo o planeta, e ele tem visto isso nesses 20 anos. Os devotos chegam e até reclamam para ele. Quando eu faço meu puja, acendo um incenso ou toco um sininho, aí as pessoas reclamam, os vizinhos reclamam. Mas quando eles se juntam e acendem para fazer um churrasco, botam a carne para assar, aí o mesmo vizinho que reclama do incenso diz, nossa, que cheiro bom, vou lá embaixo no churrasco. So just I return back my subject, I told about the 10 types of impression sanskar in our Vedic culture explained. And Garbhadharan sanskar, then Janma sanskar, then Chudakaran sanskar, and first hair cutting sanskar, then Annaprasan, first giving grain ceremony sanskar, and in this way, then Vidyarambha, then first learn Shastra from Acharya Guru, the Vidyarambha sanskar, and then also Vibaha sanskar, and marriage ceremony sanskar, impression, and he's very happy. Brahmachari very happy. Then last sanskar, that is called Mrityu sanskar. Mrityu sanskar, what is Mrityu sanskar? Death. Death and his body burning in the cemetery. And that is called Mrityu sanskar. Então, os shastras, eles explicam que existem vários sanskaras, várias cerimônias. Começa com essa Garbhadharana Sanskara, quando a entidade viva entra no ventre, quando existe a fecundação, existe a cerimônia de quando a criança nasce, existe a cerimônia de primeiro corte de cabelo, existe a cerimônia de Annaprashana, quando ela toma o primeiro grão, tem a cerimônia de quando ela senta na frente do guru e começa a aprender sobre cultura védica, sobre vida espiritual, existe a cerimônia de receber o cordão, de formalmente tomar uma iniciação, existe a cerimônia do casamento, existem outras cerimônias até culminar na cerimônia da morte, aonde o corpo é cremado. Try to understand this philosophy. So, but all kinds of sanskar will be completed by the chanting of the holy names Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So, mas todos esses sânscaras, todas essas cerimônias, elas são completas, elas se completam com o cantar dos santos nomes do Senhor. E também só cantar os santos nomes do Senhor faz estar contido dentro de todas essas cerimônias. Understand? So many devotees will ask me, why you told don't get married, become brahmachari? I'm not saying this. Right? If you not control your senses, you can get married. But marriage one, not many times.
only one. Act as like and Ram and Sita. É, alguns devotos perguntam, para o Sr. Padre Maharaj, por que você sempre diz para eu me tornar um monge celibatário, me tornar uma pessoa celibatária? Ele diz, não, se você não consegue controlar os seus sentidos, você deve casar, mas casamento deve ser só um, como diz Sitaram. Srimad Bhagavatam gives evidence. Loki bevaiso misa nittar chodana vibhari sloka disa devis. Vedas also sometimes also gives these types of consideration. Concession. What is the concession? If you not control your tongue, you can eat meat. But only once, not every day. Once a year, one time, take meat. But how to take meat? There are many kinds of processes there. Fire sacrifice, this work, then. And go only once a year, take one time meat and do a lot of money spent, no need to eat meat. Even Vedas also explain this way, you have to drink the alcohol. But how to drink alcohol? Same rules are there. Vedas also, vivahasu, you have to marry. If you not control your sense, you marry. But how to marry? That also rules is there. Vedas very strict. Everything. Not just change one by one. One devotee, what is told? They every 2-3 years? Twice a year. He told me. I don't know who is the devotee. Twice a year, another wife. One. This is not the process of Vedic culture. Na cultura védica, existem uma série de concessões. Se a pessoa quer comer carne, se ela não consegue ficar sem comer carne, ela pode comer carne uma vez por ano. Mas existe uma série de cerimônias, uma série de mantras, todo um processo que ela tem que fazer para poder comer essa carne. Aí é muito difícil, você vai lá uma vez por ano, só vai comer, aí faz uma cerimônia e canta um monte de mantra. Eu vou matar o bichinho, mas o bichinho vai vir me matar depois. Então, mas existe isso. Se você quer beber alguma coisa, também você tem uma concessão para beber. Mas é num tempo certo, numa hora certa, e você tem que fazer uma série de processos. Da mesma maneira, você quer ser um celibatário, mas se você quer casar, existe uma concessão. Você pode sim casar, mas existem regras e regulações para isso. Casamento é só com uma pessoa e o casamento é para sempre. Outro dia nós conhecemos um devoto e ele diz assim, eu troco, ele não falou, mas todos nós sabíamos, que ele troca de esposa 2 vezes por ano. Ele disse, não, essa não é a regra, essa não é a vida, o casamento é para sempre. Pravitriyasu bhutana nibritisu mahaphala. Because there are 2 kinds of paths. Marga means paths. Yeah. One is your pravitti marga, another is called nibritti marga. Pravitti marga means conditioned soul, those are not control their senses. Shastra also giving, okay, you can follow these rules and go to this way. And those nibritti marga, those are just continuous their previous sanskar. They are going to nibritti marga, giving up all kinds of sense gratification and taking sannyas. That is called nibritti marga. Os Vedas explicam que tem 2 tipos de caminho. Um chama pravritti marga e o outro nibritti marga. O pravritti marga, ele dá uma série de concessões. Se você não consegue controlar os seus sentidos, então você segue isso com regras e regulações. O nibritti marga é se você tem impressões dentro já do seu coração de outras vidas passadas, se você tem essa tendência, você segue esse caminho de nibritti marga, que é um caminho de vida renunciada. So pravritti marga given to the how to they return back to nibritti marga. Mas esse caminho de pravritti marga, de que você tem série de concessões e vai fazendo as coisas de acordo com as regras e as regulações, é um caminho que ele te leva ao nibritti marga no futuro. Ele te leva a uma vida de renúncia. As like baby, small baby, wants to catch the fire. É como uma criança. Ele foi e tocou no fogo. Because baby does not know. Yeah? The fire burn his hand. But he wants catch the fire. O bebê, ele não sabe que o fogo queima. Mas ele quer ir lá e quer ficar pegando no fogo. And again, baby going to catch the fire. Then mom, catch his hand, and touch the fire. Then go.
And when his hand, and hit it by fire, then again baby will not touch the fire. So for this regard, Shastra saying, okay, those who want to pravitti marga, go this way. Then when they realize, oh, this is too much, again I will not go. Ele faz uma analogia assim de que a criança vai, quer sempre pegar no fogo, mas o fogo queima e a mãe está sempre segurando a mão dela. Aí um dia ela pega na mãozinha e faz assim, pertinho do fogo, ops! Aí o bebê diz, não, eu não vou pôr a mão aqui porque esse fogo queima. É a mesma coisa no Pravritti Marga. A gente vai seguindo esse caminho, tem certas concessões, até que um dia a gente vai e diz, não, eu não vou mais ficar nesse caminho porque esse caminho me queima e me machuca. É. For this, you are Srimad Bhagavatam. Prahlad Maharaj told these things. You read Prahlad Charitra, everything is there. And Tato Dukkha Bhajanam. In this material world, people, they are suffering all kinds of unhappiness and distress. No Prahlad Charitra, todo mundo deve ler a história de Prahlad Maharaj. Ele diz que neste mundo material existem muitos tipos de sofrimento. Tato Dukkha Bhajanam. And they are suffering everything. And Gurudeshwara Nand Goswami Maharaj told, one couple, Brahmachari asked Gurudev, I want to marry. Gurudev told, how possible? I am your father. Guru is father. So how you are my sons and daughters. So I will tell to both you, jumped in the fire. I have experience, Gurudev told. So I cannot tell to you. And what will do? Who is happy? Tell to me. In this material world, marriage life, mind always disturbed until his last breath, always mind disturbed. Yeah? So for the Prahlad Maharaj told, yesterday he told the story. What the story? Andhakupa tat sadhu manne asurovarjo dehinam sadasamud vignadhyam asata graha hitpatma patam grihanda kupam vanangato jat harimasrayet. Prahlad Maharaj told. Yesterday he told very nice story also. But I don't know how to know if this is well or not. Everybody try to learn this. Tato dukkha bhajanam. In this material, everybody is suffering. Chant holy names. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yeah? Which parents give the poison in the mouth of his baby? Any? Only Putana. Yeah? This is true. Which parents, mother and father, feed the poison in the mouth of his baby? Not possible. Fala. Shri Prabhupada Maharaj, ele disse que uma vez chegou um casal, chegaram duas pessoas, eles eram celibatários, um rapaz e uma moça, dois brahmacharis, chegaram para Srila Gurudeva, Narayana Maharaj, e perguntaram a ele, Gurudeva, nós queremos nos casar. E ele disse, eu sou o seu pai, eu amo vocês, vocês são meus discípulos, eu amo vocês. Como é possível um pai jogar os filhos no fogo? Isso é muito difícil. Eu tenho experiência nisso. Porque quem tem uma vida de casado é uma pessoa que ele normalmente sofre a vida inteira. Sofre, a mente fica perturbada a vida inteira até seu último suspiro. É muito difícil manter uma vida de casado, uma vida parental. Sri Padma Maharaj, ele falou também. Then one Gurudev, one devotee asked Gurudev, so why you arrange many devotees their marriage ceremony, yes, giving blessing, fire sacrifice? Gurudev told, I'm this is the for encouragement to them how to develop the spiritual life. And they realize, and what is the fire? They try touch the fire, they understand. Because they don't want to listen to what will do, touch the fire. Um devoto também perguntou a ele, por que que então você também fica arranjando cerimônias de casamento para outros devotos, para esse, para aquele? Ele diz, não, eu faço isso para encorajá-los na vida espiritual. Mas eu tenho a minha própria experiência de casado. Eu já toquei em fogo. Try to understand, this is
deep philosophy, this is true. Until your last breath, your mind will be disturbed with your children, with your family members. Até o nosso último suspiro, a nossa mente vai ficar perturbada, a nossa mente vai ficar sempre confusa com todos os nossos membros familiares, com nossos filhos e demais. If your son or daughter will come, also mind disturbed. How to protect my younger son or younger daughter also? Because Kali Yuga, so many also disturbance will come. This thing. E nós estamos sempre, so easy to... sempre pensando como é que eu vou proteger o meu filho novo, meu filho velho também. Como é que eu vou ficar protegendo? Porque em Kali Yuga é tudo muito difícil. You cannot understand these things. When we become parents, they don't understand. Oh my God. How to protect my young boy, young sons and young daughter? Quando nós nos tornamos pais, aí a gente começa a pensar como é que eu vou proteger o meu filho, a minha filha. This is true. If you not to take care of your children, they will be what is called taking different kinds of what is called addicts. What is called drugs addict. Or go living stupid nonsense things, and then their your daughter son's life will be completely spoiled. So we have to take care. Nós temos que tomar cuidado dos nossos filhos, porque senão eles podem se enveredar pelo caminho das drogas ou fazer coisas estúpidas e sem sentidos. Nós estamos e assim a vida deles pode se tornar completamente inútil. Especially Western country, not so easy to control your young boy or young son or young daughter. Especialmente nos países ocidentais é muito mind difícil disturb. Controlar os jovens. Who is happy? Tell to me. Quem está feliz? Also maintain families also, economical problems, many problems. E manter também a família numa vida econômica sempre problemas. So try to understand this philosophy. Tente entender essa filosofia. So chant holy names. Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I'm giving this example. One life sacrifice for the service of Guru and Krishna. 100% guarantee. If this life you will attain to Krishna, not return back in this matter. Uma vida renuncie ao Guru e a Krishna. É 100% garantido que vocês não vão voltar. So just I also explain this way. This sanskar, our shastras giving this way. And this sanskar is called Annaprasam sanskar. First giving, a first giving grain ceremony sanskar. Annaprasam sanskar. Então essa cerimônia de hoje se chama Annaprasam sanskar, que é a cerimônia de dar o grão pela primeira vez para a criança. Understand? In the sanskar, some mantra, Vedas mantra is there because we have 10 types of pranavayu. Pranavayu means air of life. Então vão se cantar os mantras porque nós temos 10 tipos de prana, 10 tipos de ares vitais dentro do corpo. That is called pran, opan, and yadi also. When you get this mantra, maybe you do not understand. But then, Om pranayam swaha, Om apanayam swaha, Om samanayam swaha, Om udanayam swaha, Om vedanayam swaha. This is mantra. And then fire sacrifice, and then some sweet rice, then again some special mantra. Actually, mantra is all the names of Lord Sri Hari. Janardhan, Krishna, Hari, Ram. This name is same. Just giving the grain. That is called the first grain ceremony. Annaprasana sanskar. Então, nesse Annaprasana vão se cantar alguns mantras. E os mantras para proteger os ares vitais, que são Samapana, Viana, Udana e Samana, Vayu, que são os ares vitais que tem no corpo. Então vai se cantar Om Pranavaya Namaha,
vai cantar o mantrinha e também se canta, aí dá um pouco de arroz doce e depois também se cantam os nomes de Krishna, Janardana, Krishna, Govinda, vão se cantando nomes de Krishna, os nomes do Senhor Supremo. If you want to more, listen more, you can read my Gopi Gita, where he explained in there, about the 10 types of and pranavayu gopis, how they offer to Krishna seva. Se vocês quiserem saber mais, vocês podem ler o livro de Shri Prabhupada Maharaj, o Gopi Gita, onde ele explica os 10 tipos de ares que tem e das gopis e como elas servem. Then we, now we do this very small fire sacrifice. Understand? Then annaprasana. Then you take mahaprasad, arati and mahaprasad. Okay. Então agora vai acontecer a cerimônia, o Agnihotra, a cerimônia de annaprasana. Vai ser uma cerimônia pequena. E depois nós vamos fazer um arati e comer a mahaprasada, que é um alimento que foi oferecido ao Senhor. Chanda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vrindavan Bihari Lal Ki Jai, Jai Shri Hare. Outside okay, no? Yeah. No rain will come. No rain. Okay, soon. Yes, 5 minutes. Hare Krishna, Chandhuli ne. Hare Krishna. Sit down, sit down. Oh. Kanta, kanta. É para ficar todo mundo sentado, tá? Ele vai chegar lá. Ramo, Ramo, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.